Hoje nós vamos aprender mais um barradinho em crochê, que será este modelinho. Ele é composto de 8 carreiras, 8 carreiras, e este trabalho ele é múltiplo de 5, apenas de 5. Então, você vai trabalhar 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e assim por diante, tá? E ele tem que ter 5 caseados para cada motivo, tá? Igual, por exemplo, aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Aqui é um motivo de início de barrado. Aí, depois eu começo a contar 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E assim por diante, ok? Ele é bem simples de ser feito, contém correntinhas, ponto alto, ponto baixo, e aqui na última carreira são pontos alto triplo, tá? Nós vamos ter que trabalhar aqui no finalzinho com ponto alto triplo, mas ele é bem facinho de se fazer, certo? E o material que eu utilizei é uma agulha de 1,25 milímetros. Uma tesoura para cortar os fios e eu utilizei esta linha aqui. Na imagem parece que ela é vermelha, mas ela não é vermelha, ela é um tom de pink. Eu vou ver onde é que está o rótulo desta linha aqui e vou deixar a numeração da cor, o tex dela é 151, tudo na descrição aqui no box de informação do vídeo, que fica aqui embaixo, bem embaixo do vídeo, ok? Eu vou organizar minha mesa e daqui a pouco eu volto para a gente iniciar este lindo barradinho em crochê, tá? Iniciando o nosso trabalho, vamos fazer aqui no primeiro caseado 3 correntinhas que faz a vez de um ponto alto e mais 2 pontos altos. Fiquei assim com 3, vou fazer um aqui na base. Vou ficar com 4, 5, 6 e 7 pontos altos. Meu cantinho ficou assim. Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vou vir aqui, ó, vou pular 1, 2, 3 caseados e vou repetir 3 pontos alto aqui, um nesta base e mais 2 pontos alto aqui dentro e um aqui na base. Então, a gente ficou com um total aí de 2, 4, 6, 7 pontos alto. Então, pessoal, nós vamos fazendo desta forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. 1, 2, 3 caseados que a gente pula. Como eu ia dizendo, vamos continuar fazendo desta maneira até o finalzinho lá do nosso caseado, que daqui a pouco eu volto. A repetição da primeira carreira será somente estes pontos que eu acabei de explicar para vocês, ok? Então, a repetição será esta, façam até o final, que daqui a pouquinho eu já volto. Pessoal, aqui eu terminei a primeira carreira. Já fiz aqui 3 correntinhas para virar o trabalho e vou novamente fazer ponto alto sobre ponto alto por mais 6 vezes, porque eu tenho um total de 7 pontos alto. O meu primeiro aqui foi as 3 correntinhas, certo? Então, aqui eu estou fazendo o meu 6º ponto e o 7º ponto. Simplesmente coloquei um ponto alto para cada ponto de base, assim. Agora, eu vou fazer 3 correntinhas, 1, 2, 3. Vou prender aqui nesta alcinha e vou repetir mais 3 correntinhas e vou preencher
novamente os 7 pontos alto aqui de base. Vou fazer assim. Então, pessoal, a segunda carreira será somente esta repetição. Depois dos 7 pontos alto, faço 3 correntinhas, prendo aqui na alcinha, repito 3 correntinhas e vou preencher ponto alto sobre ponto alto até o final do nosso trabalho aqui, do nosso pano de prato. Certo? Desta maneira, vou fazendo. Então, a nossa repetição será esta. Será esta repetição aqui. 7 pontos alto, 3 correntinhas, 1 ponto baixo, 3 correntinhas e 7 pontos alto. Façam de vocês que eu já volto. Pessoal, vamos iniciar então a terceira carreira. Aqui eu já fiz a minha vira, já fiz as 3 correntinhas e estou preenchendo um ponto alto para cada ponto de base. Na terceira carreira, aqui eu estou terminando o sexto, sétimo ponto alto, ok? A repetição do canto será esta, desta maneira. E aqui eu faço mais 3 correntinhas, aonde eu prendi aqui, ó, com o ponto baixo, dentro dele eu prendo novamente outro ponto baixo, 3 correntinhas, e venho aqui e faço um ponto alto para cada ponto de base. Desta maneira, totalizando aí 7 pontos alto. Assim que está ficando o nosso trabalho. Repito, 3 correntinhas, uma, duas, três. Aqui no meu ponto baixo de base, eu faço outro ponto baixo, 3 correntinhas. E aqui eu volto a repetir os 7 pontos alto, um ponto alto para cada ponto de base. Então, a terceira carreira será esta repetição, ok? Vocês vão fazendo até o finalzinho, que daqui a pouco eu volto. Pessoal, aqui eu já terminei a terceira carreira, virei o meu pano e já subi aqui as 3 correntinhas, ok? Vamos agora fazer ponto alto sobre ponto alto. No total, estamos trabalhando com 7 pontos alto. Deixa eu melhorar um pouquinho esse foco. Eu acho que por causa da cor ele não deixa um foco bom. Aqui eu fiz o meu último ponto, né, alto. Então, pessoal, a partir daqui agora, nós vamos voltar para a primeira carreira aqui, ó. Entendeu? Então, se eu fiz aqui os 7 pontos alto, eu vou fazer 6 correntinhas e vou fechar aqui, ó, neste ponto de base, e vou repetir todos os pontos alto aqui. No total são 7. Desta maneira. Terminei aqui os 7 pontos, ó. Eu faço de novo uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas e prendo aqui no próximo ponto de base. Então, a repetição da nossa quarta carreira será esta. Nós vamos voltar repetindo a primeira carreira. Depois, aqui na próxima carreira, vamos fazer esta segunda carreira aqui, repetindo, né, as 3 correntinhas, um ponto baixo e 3 correntinhas, ok?
Então, a cada carreira que eu vier fazendo, eu vou apenas mostrar para vocês, mas nós vamos repetir a primeira, a segunda e a terceira carreira, como a gente veio fazendo até agora, tá? É apenas repetição. Então, eu vou fazer a primeira, vou dar início à segunda carreira, vou apenas mostrar para vocês, depois vou fazer a terceira, tá? Porque é tudo repetição do que acabamos de fazer aqui. Voltei aqui para mostrar a quinta carreira para vocês, que eu já iniciei, que é a mesma carreira aqui do segundo ponto aqui que nós fizemos aqui no início do trabalho, ok? Então, aqui eu fiz as três correntinhas, mais seis pontos alto, três correntes, um ponto baixo, três correntes, e aqui eu fiz os sete pontos alto. Vou fazer aqui um pouquinho para vocês visualizarem. Aqui são os meus sete pontos alto. Faço três correntinhas, prendo com ponto baixo, três correntes e quatro e sete, perdão, pontos alto. Aqui eu já fiz quatro, cinco, seis e o sétimo. Então, pessoal, esta quinta carreira nada mais do que a repetição aqui da segunda carreira, ok? E na próxima carreira nós vamos repetir aqui a carreira de número 3, tá? Mas eu volto mostrando para vocês. Vão fazendo desta maneira que eu já volto, ok? Pessoal, aqui eu já estou na sexta carreira. Como eu falei para vocês, eu já iniciei aqui, eu faço, né, as três correntinhas, seis pontos alto. Depois eu faço aqui três correntes, um ponto baixo, três correntes e venho repetindo os sete pontos alto. Aqui eu vou fazer para vocês, que eu já estou na metade do pano. Aqui eu já fiz os meus seis pontos, sete pontos, perdão, alto. Vou fazer três correntinhas e vou prender aqui, ó, para a gente relembrar como a gente fez lá na terceira carreira. No início do trabalho, três correntes. Aqui eu repito os sete pontos alto. Um para cada ponto de base. Três correntinhas, prendo aqui, ó, no ponto baixo. Três correntes e começo a fazer a repetição dos sete pontos alto. Então, façam de vocês até o final, que ali na sétima carreira eu volto com vocês. Bom, pessoal, aqui eu já dei início à sétima carreira, que é apenas a repetição de tudo que nós viemos fazendo aqui nas carreiras de canto. São três correntinhas e os seis pontos alto. Nós estamos na penúltima carreira. E aqui, pessoal, nós vamos repetir novamente a primeira carreira, tá? Depois dos sete pontos alto, vamos fazer seis correntinhas e vamos prender aqui no ponto alto de base à frente, por sete vezes. Ficamos assim. E vamos repetir de novo, seis correntinhas. E vamos fazendo ponto alto sobre ponto alto. Nos pontos de base. Ok, pessoal? Então, vou fazendo de vocês. Na última carreira, seria, né? A gente, no avesso, que nós vamos ter que virar o pano, só que nós vamos mudar um pouquinho, ok? Façam de vocês, que daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, aqui terminamos a sétima carreira. Aqui nós vamos ter que arrematar o fio. Aqui eu faço uma correntinha e corto o fio aqui.
Nós iríamos fazer o trabalho pelo avesso e o último motivo aqui ia ficar, no caso, né, o avesso do último motivo ia ficar aqui para o lado direito, ia ficar feio. Então, nós vamos amarrar novamente o nosso fio aqui no início, tá? Ou se você quiser também continuar pelo avesso, não tem problema, só que o bico fica, ele fica virado, né? Fica ao contrário. E não vai ficar bonito. Aqui eu amarro no cantinho aqui. E aqui nós vamos fazer o seguinte. Vamos fazer uma laçadinha, puxar o fio. Vou fazer uma correntinha, vou laçar aqui 3 vezes para eu poder alcançar aqui nesta laçada e vou tirar, ó, uma, duas, três, quatro. Faço 3 laçadinhas novamente e venho aqui dentro e tiro um, dois, três, quatro. 3 laçadinhas, volto aqui dentro e tiro um, tiro dois, tiro três, tiro quatro. 3 laçadinhas, tiro um, tiro dois, tiro três e tiro quatro. Então, eu fiquei aqui, ó, com 4 pontos, né? No caso, triplo, né? Porque eu estou laçando 3 vezes, ó. Lacei 3 vezes, aí eu venho aqui, ó, tiro um, tiro dois, tiro três, tiro quatro. No total aqui eu tenho que ter 6 pontos alto triplo, tá? Aqui eu tenho 3, falta só mais um aqui, ó. E vou fechar aqui, ó. Laço um, laço dois, laço três e laço quarto. Deixa eu aumentar mais um pouquinho. Aí, depois que eu fiz aqui, né, os 6 pontos alto triplo, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, fecho aqui um picô na base. E volto laçando 3 vezes a agulha e tirando um, tirando dois, tirando três e tirando quatro. Laço 3 vezes a agulha, volto aqui dentro, tiro um, tiro dois, tiro três, tiro 4 vezes. Então, eu vou repetir este processo por 6 vezes, né? Aqui eu estou no terceiro ponto alto triplo. Laço aqui 3 vezes, venho aqui, tiro um, tiro dois, tiro três, tiro quatro. Assim que tá ficando meu trabalho. Faltam 2 pontos. Que eu vou fazer o quinto, tiro um, tiro dois, tiro três, tiro quatro, laço 3 vezes, tiro um, tiro dois, tiro três e tiro quatro. Então, eu fiquei com um leque, né, digamos assim, de ponto alto triplo, 6 para cada lado, separado de um picô de 4 correntes. Aqui eu laço 3 vezes o meu fio e eu venho direto para cá, ó. Aí eu tiro um, tiro dois, tiro três e tiro quatro. Assim. E repito, 3 laçadas e tiro um, tiro dois, tiro três, tiro quatro. Laçada 3 vezes, tiro um, tiro dois, tiro. Só um pouquinho, vamos repetir. Um, dois, três. Aí aqui eu tiro um, tiro dois, tiro três e tiro quatro. 3 laçadas, aí tiro um, tiro dois, tiro três, tiro quatro. 3 laçadas na agulha, aí eu vou tirar 4 vezes. As argolinhas, aqui já fiquei com 5, vou para o sexto ponto alto triplo. Terminei de fazer os 6 pontos, faço 4 correntinhas e venho aqui na base. E fecho com ponto baixo meu picô. E repito, 3 laçadas, aí eu vou tirar um, dois, três, quatro. 3 laçadas, um, dois, três, quatro. 3 laçadas,
Tiro um, dois, três, quatro. Três laçadas. Tiro um, dois, três, quatro. Três laçadas. Tiro um, dois, três, quatro. Eu fiquei com cinco, falta mais um. Aí aqui eu tiro um, tiro dois, tiro três, tiro quatro. Assim que ficou meu trabalho. E aqui eu só faço as três laçadas e venho para esta alcinha aqui, ó. Eu tiro um, tiro dois, tiro três e tiro quatro. Então, pessoal, esta será a nossa repetição do barradinho, tá? Só prestar atenção que nós temos que laçar três vezes o fio para fazer o ponto alto triplo. Isso. Por toda a carreira aqui que nós vamos fazer nessas alcinhas aqui. Certo? Então, façam de vocês. Chegando lá no final, eu vou fazer com vocês, tá? Bom, pessoal, aqui estou no finalzinho da sétima carreira. Eu fiz por toda a extensão aqui do barrado, o leque, né? O motivo de leque com seis pontos alto triplo, um picô com quatro correntinhas e aqui mais seis pontos alto triplo, tá? Aqui eu estou na metade de um motivo. Aqui eu vou fazer o picô, que eu já fiz as minhas quatro correntes, e aqui eu vou laçar o fio três vezes e vou fazer, né, aqueles seis pontos alto triplo, que eu já fiz o primeiro. Aqui é o meu segundo. Aqui é o meu terceiro ponto alto triplo. Laço três vezes a linha na agulha e tiro um, tiro dois, tiro três e tiro quatro. Aqui eu fiquei com quatro pontos alto triplo. Vou laçar mais três vezes, vou tirar um, dois, três, quatro. Vou laçar mais uma vez aqui. Um, dois, três, quatro vezes que eu tirei. Então, aqui eu já fiquei com dois, quatro, seis, que é a quantidade que eu preciso, né? E aqui, para finalizar, eu vou deitar. Aqui, ó, eu ponho aqui no último pontinho alto aqui de base, né? Deito o meu ponto aqui, ó. E faço um ponto baixíssimo. Só isso, tá? Nós vamos simplesmente deitar aqui no último ponto alto, faz o ponto baixíssimo, e aqui eu faço uma correntinha e já posso cortar o meu fio, certo? Aqui eu vou arrematar, né, depois os fios aqui do trabalho. E nós aqui terminamos de fazer o nosso barradinho. Ele parece ser vermelho, mas a cor dele é um pink, tá, pessoal? Depois eu vou colocar o número da cor aí para vocês pesquisarem e fazerem se quiser com essa tonalidade. Então, pessoal, nós finalizamos o nosso barrado em crochê. Espero muito que vocês tenham gostado. E já deixa aquele like, né, o joinha, se inscreva no canal, compartilhe os vídeos. E até a próxima videoaula. Fiquem com Deus e tchau!